fato do WWF Brasil pertencer a uma rede mundial do WWF traz muitas vantagens para os nossos parceiros, para as empresas que estão conosco. Porque pertencer a uma rede que trabalha de uma forma tão integrada, trocando conhecimento, antecipando tendências, faz com que essa troca com as empresas tenha um olhar muito mais efetivo, muito mais rápido. As ações, elas significam não só para o que fazemos no Brasil, mas o impacto que isso causa no globo. Bem, os desafios relacionados à sustentabilidade são tão gigantescos e a urgência é tão imediata que nós não podemos nos dar ao luxo de pensar em trabalhar isoladamente. É por isso que governos, empresas, a sociedade em geral e a sociedade civil organizada, as organizações não governamentais, precisam trabalhar juntas. As empresas podem trabalhar com o WWF Brasil de várias maneiras. Elas podem apoiar diretamente as nossas atividades, né? prestando serviços pro bono, fazendo parcerias conosco, fazendo doações para nós. Elas podem também apoiar algumas, se engajar em algumas campanhas e algumas mobilizações que a gente faz em campo em relação aos nossos projetos, programas. As empresas podem também participar de projetos, co-construindo e realizando juntos em campo. A WWF trabalha com diferentes públicos e atores, dentre os quais o governo, a sociedade e as empresas são um componente principal e muito importante também desse conjunto de atores, né? Na verdade, quando a gente está falando de uma paisagem, de recursos naturais, as empresas, além de serem usuárias desses recursos, eles também são grandes mobilizadores de consumidores, dos seus fornecedores. Então, as empresas também garantem para a gente uma capilaridade em termos da nossa atuação. Falando um pouco sobre relacionamento da WWF com empresas, globalmente esse relacionamento é histórico. No Brasil, o WWF tem a missão de contribuir para que a sociedade conserve a natureza e faça uso racional dos recursos. Nesse aspecto, eu vejo que em dois grandes eixos o WWF Brasil pode contribuir para a atuação das empresas, a sustentabilidade das empresas e até os processos produtivos empresariais. Um, com o nosso conhecimento técnico, né, sobre conservação, sobre floresta, sobre água, enfim, sobre recursos naturais. Outro, que a gente também atua em temas, digamos assim, mais da produção, como clima, energia, agricultura e alimentos. Eu acho que a WWF tem um papel fundamental para mover empresas, né, talvez para temáticas que elas nem sabiam que elas deveriam trabalhar e que seriam importantes para a sustentabilidade dos seus próprios negócios. O WWF tem uma expertise técnica, um conhecimento técnico e uma experiência também de articulação local, relacionamento com stakeholders, que isso é fundamental. Muitas vezes a empresa não detém, né? Então, eu acho que isso é um grande diferencial e eu acho que nesse sentido as empresas que fizerem projetos com o WWF com certeza saem muito modificadas. Por que trabalhar com a WWF Brasil? A Meliá Hotels International, dentro dos seus pilares de compromisso com o meio ambiente, está preocupada em ter parceiros que cuidem da preservação do meio ambiente.